cá estou eu com mais um vídeo para este canal. Já clica em gostei, se inscreve aqui embaixo, comenta e me segue nesse Instagram que tá aparecendo na tela, que eu compartilho tudo em primeira mão por lá, tá? Eu, maridão, aqui perdidos. Gente, vocês não sabem o que tá acontecendo aqui, meu Deus. Apertando frio, o GPS. Não, o GPS saiu e não funciona nenhuma torre de celular. Minha. Amor, muito cuidado pra te passar. Você não pode dar um erro. Olha lá, gente. Mesmo sem internet, a gente tá usando a bússola do celular. Pra ver se a gente chega nela. No dia seguinte. Oi, gente. Bom dia. Olha que paisagem mais bonita aqui no fundo. Vou até chamar minha esposa pra gravar um vídeo. Tô aqui na Sarah Kellen. Olha que paisagem mais bonita aqui no fundo. Olha que gostoso aqui, gente. Ó, nosso carro tá aqui. O carro da Sarah tá ali. O neném tá trabalhando ali. O Wilker tá lá dentro junto com meu esposo conversando. E aí, gente? Eu acabei não gravando ontem. Eu não gravei praticamente nada. Nada, porque eu cheguei, comecei a conversar. E aí o tempo foi passando e eu esqueci de gravar. Então hoje eu vou tentar fazer um vlog decente. O sítio da Sarah lembra muito o sítio da minha tia, que eles fazem de tudo, né? E aqui, gente, tem um pé de laranja. Ontem, o Jefferson e o Wilker pegou laranja, gente, que nós foi chupando. Pensa no laranja doce. E laranja é minha fruta favorita. Só que fazia muito, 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 muito tempo que eu não chupava laranja desse espécie, assim, aquela laranja que não tem no mercado. A laranja do mercado é totalmente diferente. Nem se compara. Essa daqui, ela tem um gostinho mais de limão, sabe? E... daí eu vou entrar aqui, que eu não vou gravar agora, porque o Jefferson e o Wilker tá conversando. Mas depois eu gravo um pouquinho mais. Bom dia, meu povo. Ó, a Maria Alice, gente, ela é a cara da Sarah. Todinha, pessoalmente, ainda mais. Ó, a boquinha, igualzinho. A Sarah, aí eu não tirei isso. O meu filho não parece comigo, não. O povo vê o meu filho e fala que parece meu marido. A Sarah não, a Sarah já tem isso. Não parece. Sarah tá fazendo um bolo de flocão ali. Dá oi, Sarah. Já tá nativa lá, fazendo. Ontem nós jantamos uma comida maravilhosa e hoje ela tá fazendo um... Tô sendo mimada aqui, gente. Vou chegar em casa mal acostumada. Aí em casa não tem quem faz bolo pra mim. Olha lá, Aninha, ó. Olha que delícia, Maria. Olha o bolo da mamãe. Depois eu vou pegar a receita. Eu sei que isso é Minas Gerais, gente. Olha, bolo de milho. Não tem nada mais Minas Gerais que isso, só café. Não vai querer nem saber de neném mais. Ah, tá querendo pegar o cabelo, mãe. Você não tem muito... cabelo. Neném dá muito trabalho, meu filha. Dá muito trabalho. Quantos meses ela tem, amor? Ela é 2 meses mais novo que o Ethan. Mais nova. Vixe, mais e maior. E mais gordinha também. Neném. Olha os pezinhos dela aqui, gordinho. Não dá pra chamar de neném, que ela banqueia demais. Olha lá o ciúme. Ô! Oh! Que cena! Que isso? Que cena é essa? Olha o ciúme. É o neném, meu amor. É! É o neném. Olha o ciúme, gente. Olha o ciúme. Você quer café? Você quer queijo? Olha lá, gente, comendo queijinho da Sarah. E cafezinho. Quer café? Dá o café pra ela, acho que tá até frio. Não tá assim, não tá frio. Quer frio. Café? Olha o café. A Olivia é a cafezeira da casa. Tá gostoso, Olivia? Delícia. Daqui a pouco tem bolo. Tá assando, já tá cheirando bolo. Olha, menina. Ó, amor, virou o café. Olha isso. Olha lá, gente. Olha os cavalos, amor. Cavalo, eu amo cavalo. Não, Amaro, aqui. Gente, olha esse bolo. Olha aqui. Olha que fofinho. Vou pegar até a colher pra vocês verem. E aqui pra nós, te contar? Nada, nada. Não, você vai lá. Ó, pra nós. Paraná é só agricultor, né? Você pode ver. Quem me ama, vai lá. 800 sacos de búfalo. Jefferson, dá quanto custa pro Amaro? Quando meu pai tá conversando, ele não me dá comida. Presta atenção no Ita, gente. Eu escolhi Amarok. Olha lá, amor, batendo no cepo, você dá pra ele. Quem aguenta pra cacete, será? Ele falou que é Amarok. João tá assistindo TV ali. E a Aninha tá brincando com maquiagem. Né, Aninha?
Isso é uma espada, filha. Agora, peraí, ativar o portal. É o pirata. É o pirata. Conquistaram, tio. O que aconteceu? Tá quebrado? Gente, tô ficando naquele quarto ali. Eu vou mostrar pra vocês. A gente trouxe um berço pro Ita. Ita! Ó, esse aqui é o bercinho que a gente trouxe pro Ita. Aí fica do lado da cama. E o Jeff tá arrumando a cama. E aqui. Oi, amor de mãe. Oi. Oi, Ita. Gente, casa da Sarah é super aconchegante. Lembrou a casa da minha avó, que é mineira também, de Montes Claros. Já é falecida. Tô com um grupo novo do diário do grupo de emagrecimento. Só que na data desse vídeo eu não sei se ele vai estar ainda disponível. Mas se não tiver em abril, abre outro, tá? Vocês têm que me acompanhar lá no Instagram pra conseguir ver as coisas, gente. Eu tô aqui, ó. A Sarah é o tipo... Lembra que eu falei pra vocês que eu não gosto de vir na casa dos outros e os outros ficar trabalhando? Então eu tô sentindo isso aqui, entendeu? Eu tô conversando com a Sarah, ela tá fazendo comida. Eu falei assim pra Laína, eu preciso te falar uma coisa. Ó, eu sou imperativa, gente, eu não consigo ficar quieta. Se você falar pra mim assim, Sarah, senta aqui e vamos conversar. Não, ela tá limpando a casa. Vai me dando assim um tico, sabe? Eu, gente, toda hora eu tô com a maçã na mão. Não, ela limpa a casa, você vai conversando, fala assim, ó, Sara, vamos conversar aí, mas peraí. É, eu vou colocar aí o negócio pra cozinhar. Vou a passar. Cabeça, fica assim, ó. Eu tô tendo que acostumar com isso, porque parece que. Sabe por que eu não gosto? Porque eu parece que eu tô escravizando a pessoa. Não. Que, gente, tipo assim, porque. Gente, eu falei pra Elaine, falei assim, Elaine, isso aqui é minha rotina. Você tá aqui ou não, pra mim, tipo assim, não muda, porque eu vou ter que fazer tudo, entendeu? Então, assim, eu amo quando chega a visita, porque nós senta, igual, né, eu fui lá estender roupa, falei, Laine, vem cá. Fui lá estender roupa, aí nós ficamos conversando nas coisas de Deus, né? Aí... Ah, é maravilhoso. Eu sou muito... É bom falar de Deus, né? Eu não consigo. Pra mim, ficar sentada é um castigo. Eu não dou conta, me dá agonia. Ô, gente, eu queria ser assim. Me dá agonia. Eu queria ser assim. Eu não sou assim, porque eu sou preguiçosa, porque... Não é, eu sou preguiçosa demais pra ser assim, sabe por quê? Eu sou a pessoa que adianta tudo só pra poder sentar e não fazer nada. Tipo, ah, eu vou assistir alguma coisa e tal. Eu não sou imperativa assim, não. Eu não sou. Eu vi um vídeo de uma mulher que ela tem tique de limpeza, então ela passa o dia inteiro limpando a casa. Aí eu vi um comentário de um cara lá que eu falei, nossa, refletiu minha vida. O cara falou assim, nossa, eu sou preguiçosa demais pra ser desse jeito. Então, ó, olha lá. Eu sou muito assim. O nome do vlog é Vlog de Faxina na Casa da Sarah, tá? Mas quem tá faxinando não, é só ela. Não, mas olha aqui. Todos os takes você vai ver a Sarah limpando a casa. Cozinhando a casa da Sarah. Mas a Sarah que cozinha. A Sarah que cozinha. Não, mas o nome do vídeo é Faxina na Casa da Sarah, porque ela não pode limpar a casa. Mas vocês vão me entender. Como eu moro na roça, vocês chegaram aqui, a casa tá arrumadinha, né? Só como é roça, olha a sujeira. E não é tipo assim, você pode ficar dentro de casa trancado. É porque terra. Entra muita terra. É terra. Não, minha casa é imunda. Quando eu morava na casa da mãe, que a gente morava, era assim, desse jeito. Olha aí. A casa da mãe do Jeff é assim. É porque entra muita terra. É trancada, sujar mais que aberto. Não dou conta de ver, sabe? Parece que tá um ano sem ir pra casa. Assim. Não foi lá com o Wilker, amor? Onde que foi? Não vi isso aí. Hã? Lá no QG. Na queijeira, amor. Sei lá, vem fazendo os queijos. Não, não mexer com queijo, não. Mexer com laranja agora. Thank you.
Por que comprou essa laranja? Não comprou, filha. Aqui o pé que dá. De graça. De graça? De graça. Quem é de graça? Nem precisa pagar. Quem é de graça? A laranja. Tem um pé lá de laranja. Que isso, amor? Dá um pedaço lá. Tá gostoso? Dá um pedaço pra amiguinha. Gostoso, Lívia? Parece. Delícia? Sim, parece sim. Você gosta de fofoca? De ouvir uma fofoca? Deve ter um monte. Não fofoca do mal, né? Fofoca, fofoca do bem. Compartilhar informação, tipo, né? Você fala que quer contar uma história pra mim ou algo pra mim, eu falo, meu Deus, conta agora. Senta aí, toma um café. Não, a pessoa que fala... Então, senta aí, vamos tomar um café. Café a pessoa que conta depois, ela tá fazendo a tortura pra gente. Não, você fala, tá doido, você conta na hora, senão nem fala que quer me contar. Doidinho, você sabe o que é o assunto. E a Sara não liga, né? A Sara não é fofoqueira, gente. Até importante que é um... Me converter a Sara, eu não gosto de, como é que fala, ofender ninguém. Se você for contar alguém, alguma coisa, pra ficar ofendendo uma pessoa, eu não quero. Mas se for fofoca da pessoa do dia a dia, assim, fulano vai casar, fulano tá grávida. É, agora fofoca, assim, quando a pessoa quer ofender, quer falar mal da outra, alguém pesado, eu falo, não, eu ainda agora, tá falando agora até espanhol as fofocas, né? Tá assistindo novela, fala assim... Amor, fulano de tal tá embaraçado. Quer dizer grávida. Quer dizer grávida. Não assiste a novela espanhola. Do Café com Arame de Mel. Ô, Wilk, você tem que assistir essa novela, Wilk. Coloca lá pra você ver depois, você vai gostar demais. Então, gente, olha que almoço gostoso. Sara fez arroz. Torradeira rosa. Feijão. Sabonete de rosa. Sabonete. Aí aqui rosa. Tem. Tipo assim, tem muito carne. Carne. Aqui tem beterraba. O Jeff tá colocando comida ali. Pode falar, amor. 2 horas depois. Estamos aqui, a Sara tá editando o vídeo, vou colocar o meu pra editar também. Vida das blogueiras. E o Jeff tá atendendo pra mim, me ajudando. Tá atendendo lá na loja também, tá, gente? Vou deixar aqui embaixo os detalhes da nossa loja. E daqui a pouco nós tá indo pra Pratinha. Tô ansiosa, porque nós não passamos pela cidade, né, amor? É, antes, né? Aqui é antes de Pratinha. De Pratinha, daí a gente e aí fica uns 11 quilômetros daqui. A gente vai pra cidade ver se consegue comprar as coisas pra fazer um yakisoba aqui. Se achar alguma coisa tipo sushi e tal. Nós não trouxe, gente. É muito difícil trazer. Muita correria, muita coisa pra trazer no carro. Mas a gente quer fazer uma jantinha aqui. Vamos ver se vai dar certo. Deus quiser. Daqui a pouco. Estamos a caminho de Pratinha. Já nos perdemos da Sara. Ela falou assim, vocês dão conta de chegar? Ela falou, não vai seguir vocês. Só que lá não tá acostumado a andar na terra de chão assim. Tem que ter todo um jeito, né? Porque tem subida e tal. Aí o que acontece? Sara sumiu aqui. Você tá conseguindo ver eles, amor? Não tô conseguindo. Que corte, já tá dentro. Gente, espero que ele tenha esperado a gente lá. Não acho. Ah, ele tá ali. Ainda bem que esperou, gente. Senão tava frita. Aí, ó. O Jeff tá tendo que virar motorista de sítio aqui, gente. Diz que chegou no asfalto. Quase. Quase. Ui, bacar, amor. Não dá. Foi eu. Olha que lindo a paisagem. Meu Deus. Minas é lindo demais, gente. Olha isso aqui. São tantas cachoeiras. Olha as montanhas. Olha isso. Isso aqui. Cadê o Wilker? Além dele jogar uma poeira assim, rápido, ó. Olha lá. A gente perde ele direto. Daí, não, eu tô perdendo ele. Mas daí ele espera a gente. E eu e o Jeff, a gente assim, nossa, uma loucura. Que a maior loucura que a gente já fez foi 130 km/h. Tipo, meu Deus, ousado, hein? 130 km/h numa faixa de 110. Né? Mas a gente não corre. Assim, eu achava que eu corria, mas ele faz mais que eu. Já falou, ela tem o pé pesado. Eu acho que o pé é mais pesado que o meu. O pé. Tá conseguindo ver? Ah, coisa. Tô vendo a fumaça. A fumaça, gente. Eu tô imaginando que Pratinha vai ser parecido com Malibu, gente. Porque ela falou que tem 4 mil habitantes. Tô ansiosa pra conhecer a cidade. Pratinha, Minas Gerais. Araxá é grande. Só que fica longe daqui. Chegamos! I love you. Pratinha. Parece um povoado. Parece. Esse é o correio. Uhum. O que você tá comprando? Chocolate que eu achei. Chocolate. A Jeff comprando. É muito macarrão? Ou alô pouco? Gente, comprei uma água daqui. Ó. Água com gás, Bonafonte. Nunca bebi dessa água. Água com gás e um pingo de tangerina. Combinando com a minha roupa. E aí?
Gostou? Olha que delícia, gente. Vê aí, amor. Gostou? Gostoso. Ó, ela é com gás, com pingo de tangerina. Custou R$3,20. Não é muito baratinho, não. Mas é gostosa. Vale a pena. Melhor que refrigerante, amor? Não, melhor não é, né? Mas eu não tô... Não, não tá tomando refrigerante, gente. Nem eu, nem ele. Somos casal fitness. Que mentira. Daqui a pouco vocês vão ver o Jeff comendo doce. Mas enfim, refrigerante não é tirou. É o primeiro passo pra uma vida saudável. Vocês vão ver, eu já vai ser dois maromba. Acabei. Bom, gente, compramos as coisas que precisa. Aí eu parei numa venda aqui, ó. E eu comecei a focar, né? Vou focar lá pra vocês verem. O Jefferson tá de olho naquele doce ali, ó. Vou perguntar quanto custa. Quanto você acha que custa, amor? Uns R$20. E aí, bom? Tô com tudo, pai. Abre seu lugar. De volta, fizemos as compras, agora o maridinho vai fazer um yakisoba aqui pra Sara, pro Wilker, e eu tô com laranja até no nariz, porque tô tomando porre aqui, hein? Laranja é o que há. Olha o tanto que tem ali. As meninas dormiram no carro, deixa eu mostrar pra vocês. Vou deixar elas aqui no carro, porque se eu tirar elas vão acordar. Nem acredito que eu tô aqui, gente. Nem acredito. Nem acredito que já furei um pneu. Mas eu cheguei. Ó, minha filha 1, que é branca, né? E a minha filha 2, que é Petinha. Tá lá dormindo. Aí o Ethan tá lá dentro com o pai. E aí a gente não quis mexer nelas não. Só deixei a porta assim, ó. Que aqui, gente, é um sítio que só tem o pessoal aqui da Sara. E tem o sítio dela também, que é aqui perto. Mas esse daqui é o que ela tá morando. Pensa num negócio legal, é esse balanço aqui, ó. Falei pro Jeff que eu quero um lá em casa. Ele falou que é caro. Mas eu falei pra ele que eu não tô preocupado. Olha. Enfim, não vou comprar agora não. Mas olha que lindo. É gostoso sentar nisso daí e balançar. Tá aí, o Jeff tá aqui fofocando com o Wilker. Tá falando aqui. O que o Wilker... Pode montar esse negócio que você vai ficar aqui amanhã. Ah, então. Ela vai embora daqui a pouco. Falar assim, o que que eu falei, amor, que você é? O que que eu falei que você é? Que o Wilker, que o Wilker tem de fofoqueiro, você tem de quê, amor? Que eu falei? Curioso. De curioso, né? O curioso e o fofoqueiro. Deu certinho ali, gente. Ó. Olha lá. Se eu der conta de montar isso aqui, você vai ficar, hein, Jefferson? Vamos ver se o Fico vai dar conta. Morrendo de sono aqui, ó, esfregando. Tô botando fé, não, porque eu nunca consegui. Isso que tem que ser... Olha! Ele... Olha lá! Eu falei pra ela. Assim. Ele é inteligentíssimo, olha lá, amor! Eu falei pra ela que se eu montar, você ia ficar, não ia? Então... Meu Deus, amor, ele é bom mesmo, olha lá! Ele é bom no negócio, vai. Eu que... Aí, amor, toma! Eu desconfiei da mão de Eita! Gente, você sabia que isso aqui é quem tem que ir alto? É, eu monto um redondo. Olha aqui, amor! Eu fiquei quietinho, falei olha assim, aqui. Eu monto outro. Tem um embaralha, amor, pra ele tem pra um. Montar. Oi, eu que sei, inteligentíssimo. Embaralha, amor. Eu monto, ele é redondo, não é possível. E ele é de quina. Gente, já fez o yakisoba aqui, eu vou montar. Pra mostrar pra vocês como que vai ficar bonitinho. Aí, gente, macarrão, o Jefferson não tinha macarrão de yakisoba, ele comprou esse daqui, lá em Pratinha. Aí você vem com os vegetais e a carne e coloca por cima. O Jeff tá ensinando o Wilker fazer ali. Você colocou uma quantidade de água, coloca a mesma quantidade de shoyu. Você fala assim, eu vou fazer bastante molho. O segredo é comer bastante vegetal. E aí vem com o molho, que é um molho especial que o Jefferson faz. Gente, Sara e o Wilker vão experimentar yakisoba. Aqui, esse aqui é do neném, deixei separado aqui. Essa é a versão frita, ele é diferente. Talvez seja mais forte, vocês vão achar mais forte, eu acho. Mais forte? Essa é a versão original, porque não sei se vocês sabem, yakisoba quer dizer macarrão frito. Então essa aí é a original. Aquela lá do Jefferson é a brasileira, entendeu? É a brasileirada, a japonesa é assim. É bom. E aí? Agora é sua vez, neném. Quem? Quem? Não, nossa. É brócolis. Só se eu passar a marca pro pé da Elaine, que hoje eu já comi. Comeu nada, meu pouquinho. Não, comi 3 picanhas, o bifão daqui já se aí, gente, ó. Eu comi 2 vezes o dele. Mãe, viu meu sapato? Não vi seu sapato, minha filha. Vai lá procurar o sapato lá em cima? Aí, Jefferson, você não ganha. Aí, amor, gostaram da versão fria.
Gente, fim de noite, a cozinha tá silenciosa, as meninas estavam pintando, todo mundo foi dormir, Jefferson e o Wilker estão conversando, estavam comendo um milho gostoso aqui que o Wilker cozinhou pra gente. É, a Sarah tava gravando vlog, aí como ela já tava gravando, eu falei, eu vou gravar também não. Mas, gente, eu quero terminar esse vlog emocionada, por quê? Porque a Sarah tá tomando banho, o banheiro é ali, ó, no final da cozinha. Lá, ó, mais ou menos ali, atrás da geladeira. E ela tá assistindo meu vídeo novo. E sabe o que ela falou, Elaine? Toda noite, quando eu vou tomar banho, eu coloco seus vídeos pra assistir. Dá licença, tô muito emocionada. Deus é maravilhoso, gente. Deus é maravilhoso. Tô muito feliz, tô acabadinha. Vou terminar esse vídeo aqui, por aqui. Esse vlog, espero muito que vocês tenham gostado. Convidei a Sarah e o Wilker pra gravar uma tag comigo, chamada Eu Nunca. Então, se tudo der certo, ela vai entrar no canal. Se não entrou, tá? Clique em gostei, se inscreve aqui no canal. Tchau.